According to Brazilian authorities on Wednesday, at least 94 people were killed by landslides, heavy rains and floods in the southeast Brazilian municipality of Petropolis. Heavy rains on Tuesday caused more than 50 landslides. Então, eu nem dormi em casa, porque eu sabia que tinha caído tudo, tinha como eu vir pra casa. Eu fui pra casa de uma tia, e aí 5 horas da manhã eu vim pra cá correndo, aí eu vi essa cena desastrosa, né? Essa cena desastrosa. Aqui nunca aconteceu, eu nunca vi, né? Eu tenho 25 anos e 26 nunca vi. Isso aqui eu nunca vi. Assustador, nunca vi.